show maravilhoso aqui. Tati Guerra, cantora maravilhosa. Só queria agradecer a Prefeitura Municipal de Miguel Alves por esse maravilhoso show. Festa muito linda, galera animada. Miguel Alves completando 112 anos de emancipação política. Iniciamos com a Alvorada no nosso município. E agora à noite, com Iguinho Lulia e Tati Guerra. Este é o Miguel Alves que a gente tanto ama e que vai continuar crescendo a cada dia mais. Hoje eu estou em Miguel Alves e vou conversar com ela. Uma amiga de longa data e vou ter esse prazer de entrevistar, Tati Guerra. Seja bem-vinda. Tudo bom, meu amor? Prazer sempre tê-lo aqui. Um beijo pra vocês que estão aí curtindo. Hoje tem Tati Guerra e hoje tem Daniel Cardoso com Tati Guerra. Vamos falar do podcast, já tá sendo sucesso. Vambora esse podcast. Como foi a ideia? Ai, a ideia é que eu não tinha o que fazer em casa, né? Quando a gente não vai, a gente inventa. Então, tava em casa, decidi tirar uns dias de folga. Mas aí me entendi e falei, não, se eu tô em casa, eu não gosto de ficar sem fazer nada, inventar alguma coisa, inventei um podcast. É isso aí, tá bombando. DVD tá vindo aí. Aliás, eu gravei agora, vou lançar ainda. E depois, sim, vem participações com músicas inéditas. Então é isso, pra cima. Teresina tá na rota dessa gravação, desse DVD? Provavelmente. Teresina é minha paixão, né? Provavelmente sim. É, Piauí lhe ama, né? Por isso que você é grata. Beijo, eu amo também. É isso aí, Danielzinho, danadinho, né? Mostrando tudo que tá acontecendo.